Fala, espartanos! Tudo beleza com vocês? Aqui quem fala é o Esparta. No de hoje, continuando com essa série aqui do Dinossauro Simulator, certo? Então, bora lá! Bom, espartanos, então continuando com a nossa série aqui do Dinossauro Simulator, certo? E no vídeo de hoje vamos jogar com o nosso querido e amado Espinossauros. Aqui novamente, é a segunda vez que a gente joga com ele. Só que eu tô jogando novamente com ele porque vocês falaram nos comentários do vídeo passado: Esparta, Esparta, joga com o novo Espinossauros que lançou nova skin e etc. Então vamos jogar, né? Bom, tá rolando uma treta ali no centro. Vou voltar aqui a HUD do jogo pra vocês. Ali no centro tá rolando uma treta, mas eu não vou me envolver porque eu sou ainda um bebê, tá? Estou ainda 46% da fase bebê. Então, como a gente é um pescador, a gente não precisa necessariamente ir para o centro para se alimentar. A gente pode simplesmente pular na água e pegar peixes, né? Então, vamos pegar peixinhos aqui. Impressão minha ou tem um Triceratops ali nadando, mano? Que loucura! Vamos comer aqui, agora vamos voltar aqui para a superfície. Bom, nós temos 120 de oxigênio, isso é muito bom, dá pra gente ficar muito tempo debaixo d'água. Então, se algum predador vir atrás da gente, a gente pula na água e fica um bom tempo submerso, né? Aí ele não vai ter tanto oxigênio, então a gente tá bem de boa. Eu vou atacar ele. Boa! Pra poder ser uma comida de viagem, mano. Eu espero que ele não ganhe vida do nada, senão eu tô ferrado. Eu vou pegar ele aqui, galera, e morar naquela casinha bem aqui, olha, esse buraco. Que eu denominei como casa agora pra mim. Boa, boa, boa. Mais um pouquinho, mais um pouquinho. Nossa! Caramba, foi longe, hein? Vamos comer aqui um pouquinho. Come, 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 come. Tá ouvindo, galera? Tem tiranossauro brigando. Hoje uma longa noite finalmente amanheceu, né? As brigas parece que cessaram um pouco, naquela gritaria que tava durante a noite. Eu fiquei aqui nesse buraco aqui escondido durante um bom tempo. Fiquei, claro, se alimentando do Albino Terror que acabou de sumir. Mas é tranquilo, né? Eu vou caçar alguma coisa. Já tô 91% shield já, que é muito bom. Então assim que eu chegar em juvenil, aí eu vou começar a caçar outros dinossauros. Parece que aqui tem outro espino, eu vou atacar ele. Vou aproveitar que ele é bebê ainda. Nossa, realmente, um dá mais dano. Dá duas vezes mais dano, né, se eu não me engano. Isso. Boa, ele bate com as garras. Isso. Pode. Pronto. Nossa, 100 de comida. Come, come, come. Pronto. Opa. É um Carnotaurus. Seguinte, galera, aquele Carnotaurus que chegou lá, ele pegou a minha carcaça e eu diretamente pulei na água, tá? E aí eu já me tornei jovem logo em seguida. Vamos ver se a gente consegue encontrar uns peixes aqui pra gente poder se alimentar. Só que eu não sei onde eles estão, galera. Onde é que tá esses peixes, mano? Tá complicado. Eles estão parece que só no lugar do mapa. Vamos dar um boostzinho aqui. Pô, ali na frente, galera. Ixi, só que tá vivo, tá vivo. E é mais forte que eu. Ele tá vindo pra cá, hein? Vamos voltar pra terra que é melhor. Ele tem uns peixinhos ali, mas eu não vou lá, não. Tá muito perto daquele outro predador ali. Vamos voltar pra superfície que a gente ganha mais. Morde. Isso. E. Boa. Nossa, 100. Isso, se alimenta, se alimenta. Vamos. Tô ouvindo? Nossa, eu tô ouvindo alguém muito perto, galera. Vamos comendo, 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 comendo. Isso, 10% da fase juvenil já. E. Pronto, 100 de comida, agora vamos beber água, vamos levar aqui o Quetzal, mano, na boca. Vamos levar ele na nossa boca, né, galera? Que aí, se a gente ficar com fome novamente, a gente se alimenta dele em vez de... Olha lá o carno, galera. Solta. Sai fora. Sai fora, mano. Deixa ele lá, galera. Não tá me atacando. Então tá bem de boa. Vamos pular aqui. Ixi, congelou a água. Ixi, Maria. Bom, vamos então levar esse Quetzal ali pra aquela ilhinha ali, aproveitar que aqui tá congelado e ficar ali durante um bom tempinho. O Carno acho que não vai seguir a gente até aqui, porque se ele seguir a gente até aqui e descongelar, a gente pula na água e pega ele. Aí ele vai se dar mal. Parece que eu já encontrei um lugar para colocar meu ninho, galera. Ali na frente, é uma ilhinha. É muito bom e muito seguro. Com certeza eu vou pra lá. Ó, e tem um dinossauro ali, ó, que spawnou ali, ó. Tadam. Vou pegar ele tá pangando ali, galera. Vamos com calma, vamos com calma. Sobe aqui.
Sabia que galera, um Tiranossauro Rex pega na boca. Boa, mano! Se deu mal! Caramba, nem sabe o que tá acontecendo! Nossa! Massacre! Boa! Come, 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 come! Nossa, ele bugou em cima de mim! Isso, come, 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 come! Nossa, aqui é um ótimo lugar, galera, pra gente colocar nosso aninho. Perfeito e muito seguro! Se algum réptil aquático subir aqui, meio que os anfíbios, né? Que podem ficar tanto na água quanto na terra. Se ele subir aqui nesse local, aqui nessa ilha aqui, eu vou atacar com tudo, mano. E vou seguir. E se um Carnotaurus ou Tiranossauro, seja o que for, entrar na água e vir pra cá, quando ele vai entrar na água, ele vai ficar muito lento. Então eu sou muito mais rápido na água e muito mais forte. Então eu vou conseguir ganhar dele tranquilamente. Então aqui é um ótimo lugar, uma ótima defesa. Não é certo eu colocar meus ninhos de espinossauros naquela grande ilha ali, ó, que tem vários predadores de todos os portes possíveis. Né? Um mais forte que o outro, e tem muitos mais fortes que eu. Então nem adianta, ó, nasceu aqui um albino terror, né? Um bot, não um jogador, tá? Então deixa ele ali quietinho, ele vai crescer aos pouquinhos. E é bom que meus filhotes podem se alimentar dele, né? Bom, espartanos, é, estamos aí 100% young adult já. Fiquei nessa ilhinha aqui o tempo todo e pronto, estamos adultos. Então vamos colocar aqui nossos ovos aqui, apertar X. Coloquei mais um, agora vira aqui. Eita, tá difícil virar. Apertar o outro. Boa, mais um ovo. Agora coloca o terceiro e último ovo. Aí, isso, prontinho. Os três ovos já estão aqui. Daqui a pouco eles vão nascer, né? Vão eclodir e vão ficar igual o papaizão aqui, né? Então vamos pegar aqui esse albino terror que não cresceu desde aquela hora e vamos dar uma chipada nele, porque nossa fama, como vocês estão vendo, está 40 de 300. Então vamos lá! Maldade, maldade! Boa, agora come, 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 come! Ouviu? Aê, mano, outro espino. Não, é um Rotator, mano. Boa. Boa, boa, boa. É um Rotator. Rotator eu vou aceitar. Porque o Rotator, ele é também um réptil aquático a mim, tá? Baryonyx, sucomimos. Os dois se suportam, tá bom? Galera, o meu outro ovo sumiu. Aquele Rotator deve ter batido no meu ovo. Ele foi lá pra água. Acho que ele foi lá pegar. Boa. Galera, é o seguinte, deixa eu jogar aqui no chão esse Indominus, esse Albino Terror. Joga no chão. Joga no chão. Ele não joga. Aí, isso, vamos comer ele no chão mesmo. Galera, é o seguinte, o Irritator, Baryonyx, sucomimos, o Espino, ele suporta eles, tá? Não é um dinossauro que o Espino olha e já ameaça, tá? Não é bem assim que funciona, tá? O Irritator também é um réptil aquático, se não me engano, tá? Se eu não me engano, eu acho que ele tem também a crista também, ele também pode ficar na água. Então, se ele ficar numa certa distância de mim, tá tranquilo, tá? Mas quando eu tô com meus filhotes, eu acredito que o Rotator não vai poder ficar muito perto de mim. Ih, chegou a inundação. Agora me dei mal. Nossa! Vocês viram? Ixi. Ah, boa, agora sim, mano. Boa, todo mundo junto, galera. Todo mundo junto aqui, os espinos, todo mundo de boa. Fica tranquilo, galera. Ai, que susto! Você quer outro dinossauro? Boa, deixa aqui, os ovos estão bem aqui embaixo. Não vai acontecer nada com eles, tá? Eles vão nascer aqui ainda, os filhotes, e vão ter ainda mais 120 de oxigênio. Então tá bem tranquilo, tá, galera? Então o jeito mesmo é só a gente esperar os ovos eclodirem, tá? Vai demorar um pouquinho, mas tá bem de boa. A questão da inundação, ela não dura tanto tempo, tá? Dura muito pouco E meus tempo. filhotes parece que já nasceu. Boa, apertei G aqui pra eles ficarem paradinho. Ó, a inundação já tá indo embora, já viu? Rapidinho, como eu falei. Galera, vamos pegar nosso filhote e ficar com ele na boca rondando esse local aqui, porque eu tô achando que aquele talassomedoma ou qualquer outro réptil aquático, né, anfíbio, etc, que tiver aqui em volta vai vir para matar não só eu, mas sim meu filho, tá? Então vamos tomar muito cuidado. Eu estou com o outro espino aqui, meu parceiro, que tá também aqui comigo, né? Ele vai me ajudar a cuidar do filhote. Quando o filhote chegar em uma idade jovem, que não vai demorar muito, eu vou deixar ele até aqui escondidinho aqui, ó. Bem aqui atrás, que ninguém vê ele, né? Tá meio escondidinho aqui nessa elevação. Que assim que ele chegar na idade jovem, galera, eu vou ensinar ele a pescar. Vou chamar ele para me seguir. A gente vai pescar todo mundo junto, ok? Vou entrar aqui na água para ver como é que tá a situação. Ó, tem uns peixinhos bem ali. Eu vou me dirigir àqueles peixinhos ali. Só que o que eu devia fazer?
passar fome e ficar com meu filhote, tá? Mas eu preciso comer alguma coisa urgente. Come, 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 come. Isso, um comendo, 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 comendo. Chegar em 200 tá bom, a gente já para. Como, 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 como. Pronto, agora a gente vai voltar. O outro espino também está se alimentando, que é muito bom. Agora vamos voltar aqui para nossa ilha, porque senão, né, como vocês sabem, né, galera? A gente só sai um pouquinho quando vê o filhote nem tá mais lá, já foi comido. Ó, tem outros ovos ali também, ó. Ele colocou ovos, aquele outro espino. Nossa, que massa! Olha lá, galera. É um plesiossauro, se não me engano, ele tá com ninho também. Vamos dar um boostzinho aqui, vamos dar um boostzinho. Acho que ele viu a gente, hein? Vamos voltar, volta, volta, volta. Vamos voltar um plesiossauro, se não me engano. Não é um mosasaurus, tá? Ou é um mosa? Eu não sei. Não, o mosa é bem diferente. Nossa, chegou muito perto. Dá pra ver a sombra dele embaixo d'água. Muito legal. Ó. Boa, boa. Bebeu uma aguinha aqui. Eu tenho medo que aconteceu uma vez comigo que eu estava jogando de espino. Eu esqueci o dinossauro que eu estava jogando. E simplesmente eu fui beber água e um plesiossauro, sei lá o que aconteceu, me pegou assim na água e me levou lá pro fundo. Ó, nasceu aqui os filhotinhos. Nossa! Ele foi no meu pé! E eu dei um chutão, mano. Foi mal, mano, foi mal. Ixi. Não, não, não. É, eu tava gritando esse tempo todo e meu filhote estava aqui. Vai, vai, para um pouco. Boa, agora travou todo mundo. Bom, tem um meu aqui, acho que o meu tá por aqui. Eu sei que o outro não sei onde ele está. Ele deve ter caído ali na água. Eu vou lá buscar ele. Olha que lindo, é bem bonitinho mesmo. Vou entrar aqui na água pra tentar. Ele tá bem ali, galera. Vamos com calma aqui. Boa, cadê o outro filhote dele? Ah, tá bem aqui, galera. Ele tá bem aqui. Vem cá, vamos com calma. Sua mãe tá muito preocupada, hein, mano. Vem cá, moleque. Vem cá. Caramba, ele tinha que pegar ele. Cadê ele? Caramba, mano, olha quanto espino, galera. É espino que não acaba mais. E esse meu filho aqui, ó, acho que ele não é um caçador não, galera, ó, porque ele não se mexe. Travou, mano, travou no infinito. Então deixa ele aí, né? Aproveitar que o bonde aqui tá grande. Deixa ele ali quietão lá, não quer caçar, parece que não gosta de ver sangue. Vamos se alimentar aqui. Boa. Vou mandando aqui com a galera, né, gente? É todo mundo fortão aqui, todo mundo é espino. Tem espinossauros bebês também aqui com a gente, que é muito bom. Ó, tem uma galera aqui, hein, galera. Vamos com calma, vamos com calma. Ele não se mexe mesmo, ó. Não se mexe, mas tem vários espinos bebês aqui nadando, se alimentando. Opa, olha ali, galera. Macacás de outro dinossauro, boa. Chegando perto, chegando perto. Nossa, o oxigênio tá muito baixo. Vamos se alimentar, come, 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 come. Isso. Isso, vai comendo, come, come tudo, come tudo. A gente tem 300 de vida, estamos aí 52% na fase adulta, que é muito bom. Come, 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 come. E acabou, acabou. Acabou. Boa. Nossa senhora, um plesiossauro, se não me engano. Nossa, todo mundo tá saindo da água. Vamos sair, vamos sair, vamos sair, vamos com calma, vamos com calma. Então, espartanos, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, ok? Deixa seu like, seu favorito, se inscrevam no canal, curtam a página do Facebook, meu grupo na Steam, pra você não perder nada, ok? Daqui a alguns dias vai ter outro vídeo de Roblox, tá? Que eu vou começar a trazer vários jogos Roblox de bicho pra vocês, ok? Então, obrigado a todos, se gostou do jogo, o link pra você jogar o jogo está na descrição. Curtam a página do Facebook, meu grupo na Steam, pra você não perder nada, ok? Então, valeu! Falou. Inclusive, vou mandar um abraço aqui pra galera, né? Que eles sempre gostam. Um abraço pro Aron, pro Atos, pro Day, pro Dinomania, o Guga, o Igor, Isabela, o João, o Juju, a Júlia, né? O Matheus, o Mestre da Zoeira, o Mestre Zoeira, né? O Ronfli, o Senhor Dragon e eu, certo? Então, valeu. Falou. Até mais.